casamento concluído. Então, imagina aí então uma segunda cena. Você recebe seus amigos em casa, leva para a sala. Quando chega na sala, eles veem um quadro bem bonito pintado à mão e bem elaborado. E perguntam: uau, que quadro bonito, quem fez? Você responde: fui eu. E diz: você. Dúvida? Falta de fé ou incredulidade? Vamos ver o que aconteceu com Jesus. Eu convido o irmão a abrir a sua vida no Evangelho de Lucas, no capítulo 4. Lucas, capítulo 4, nós vamos ler os versículos 16 ao 32. Diz assim a palavra do Senhor: indo para Nazaré, onde fora criado, entrou num sábado na sinagoga, segundo o seu costume, e levantou-se para ler. Então lhes deram o livro do profeta Isaías, e abrindo o livro, achou o lugar onde estava escrito: o Espírito do Senhor está sobre mim, pelo que me ungiu para evangelizar os pobres, enviou-me para proclamar libertação aos cativos e restauração da vista aos cegos, para pôr em liberdade os oprimidos, e apregoar o ano aceitável do Senhor. Tendo fechado o livro, devolveu-o ao assistente e sentou-se. E todos na sinagoga tinham os olhos fitos nele. Então, passou Jesus a dizer-lhes: hoje se cumpriu a escritura que acabaste de ouvir. Todos ligavam deste mundo e se maravilhavam das palavras de graça que lhe saíam dos lábios. E perguntavam: não é este o filho de José? Disse-lhe Jesus: sem dúvida citar-me-eis este provérbio: médico, cura-te a ti mesmo. Tudo o que ouvimos ter-se-á dado em Cafarnaum, faz-o também aqui na tua terra. E prosseguiu: de fato, vos afirmo que nenhum profeta é bem recebido na sua própria terra. Na verdade, vos digo que muitas viúvas haviam em Israel no tempo de Elias, quando o céu se fechou por 3 anos e 6 meses, reinando grande fome em toda a terra. E a nenhum delas foi enviado, Elias foi enviado, senão a uma viúva de Sarepta, de Sidom. Havia também muitos leprosos em Israel nos dias do profeta Eliseu, e nenhum deles foi purificado, senão Naamã, o sírio. Todos na sinagoga, ouvindo estas coisas, se encheram de ira, e levantando-se, expulsaram-no da cidade e levaram até o cimo do monte, sobre o qual estava edificado, para de lá o precipitarem abaixo. Jesus, porém, passando por entre eles, retirou-se. E desceu a Cafarnaum, cidade da Galileia, e os ensinava no sábado. E muito se maravilhavam da sua doutrina, porque a sua palavra era com autoridade. Amém? Só para não situarmos aquele livro de geografia, não sou ótimo, mas imaginemos o mapa de Portugal. Então nós temos mais aqui embaixo a Judeia, um pouco mais ao meio, Jerusalém, depois o Jordão, depois um pouco mais acima, Nazaré, e depois a região da Galileia ao norte, onde tem Cafarnaum, Caná. É comum o irmão encontrar aí no seu texto o início do ministério de Jesus, ou o ministério Galileu de Jesus. E Jesus foi batizado, e ele foi batizado por João. Depois, ele sobe para Galileia, ele vai até Caná, é onde acontece o primeiro milagre do casamento. Depois, a Cafarnaum, que é a sua primeira visita. Depois, Jesus desce a Jerusalém, onde tem a primeira purificação do templo. E depois, retorna para Galileia. E no retorno para Galileia, passa por Samaria, onde ele encontra a Samaritana. E é daí que depois ele se encontra em Nazaré. Nesse episódio, Jesus já tinha feito alguns sinais, e o texto nos diz, no versículo antes, que ele já estava se tornando, estava conhecido, já na sua circunvizinhança. Então, Jesus se encontra nesse episódio numa sinagoga. Uma sinagoga, um sítio, um espaço pequenino, onde um grupo de judeus, entre 12, 15 ou mais, poderia se reunir.
para meditarem a estudar a palavra e a orar. Era muito valorizado, eles tinham um respeito muito grande, porque era considerado como um pequeno templo, uma vez que na época que existia o templo de Jerusalém, existia a sinagoga escolhida por esse caso. E havia toda uma toda liturgia, um ensino de como fazer e como não fazer. Jesus estava aqui inserido nesse contexto, nessa sinagoga, a ensinar. Estava como um rabi, uma posição de rabi. E ele, como de costume, fazia. Uma pessoa entregava o livro, ele lia, depois entregava, sentava de uma maneira muito, muito diferente, né, do que a gente vê aqui, e ensinava. Até então, tudo bem. Era normal ter esse comportamento, era tudo normal, Jesus estava lá a ensinar, tudo correndo bem. Até que Jesus diz, sou eu. Ele lê o livro do profeta Isaías e diz, olha, Deus, sou eu quem está falando nesse texto. Hoje se cumpre aqui o que nós acabamos de ler. É aí que a coisa começa a complicar. Até então estava correndo tudo bem, até essa afirmação de Jesus, não é? Aqueles homens que provavelmente o conheciam bem, sabiam como era a sua vida. Eles conheciam a família de Jesus e eles se indagaram. Endurecidos disseram, você não é o filho de José? O filho do carpinteiro, ou até mesmo dizer, você não é um carpinteiro. E para eles, essa afirmação de Jesus causou muita confusão. Eu acho que não causaria tanta confusão se ele fosse como os outros que nós lemos aqui no 32, não foi? Que se maravilhavam e recebiam. Até então eles estavam se maravilhando, estavam impressionados com a forma de Jesus ensinar. Só que a partir do momento que ele disse, sou eu, a coisa começa a ficar diferente. E é muito interessante ver a resposta de Jesus, da forma que diz. Ele diz, de forma clara, da vossa falta de fé, incredulidade e dureza, vocês vão pedir para fazer maravilhas, curar mesmo, e depois dizer que para fazer milagres como fez em Cafarnaum. É interessante que Jesus aqui, ele faz já fala da rejeição, eu abre aqui uma janela para falar um pouco do seu ministério e da salvação também para os gentios, que nós vamos ver aqui já mais à frente os exemplos que ele dá. Ele já abre aqui e fala para aqueles que estavam no meio, olha, eu sou esse, eu vim para fazer isso, e eles o rejeitam. Então, Jesus faz o quê? Cita dois exemplos. Primeiro, ele diz que não é reconhecido, o profeta não é reconhecido bem na sua própria terra, e faz bem para o Diego acreditar popular, mas o santo da casa não faz do lado. E é muito interessante que Jesus cita dois exemplos. Ele cita aqui o primeiro exemplo, e esses dois exemplos são de gentios. Ele fala, havia muitas viúvas em Israel, mas nenhuma foi enviada por profetas, a não ser uma de Sarepta, de Sidom, que é lá em cima ao norte. Esse caso aconteceu quando, no reinado de Acabe, Elias, que era profeta, saiu e fez a oratória de Jesus, disse que não haveria chuva. Então ele chove lá para ele declara essa profecia e sobe para Sidom. Lá ele encontra a viúva. Encontra uma viúva e ele pergunta, pede a viúva. Ele estava sendo alimentado por porco, por porcos, trazia carne e trazia água. E ele pergunta, encontra a viúva e pede água. A viúva vem e traz água. Depois pede para a viúva para que ela dê um bocadinho de comer. Só que a viúva diz, olha, eu não tenho nada, não sei, uma botija e um bocado de farinha na panela, que eu e meu filho vamos comer e depois vamos morrer. Então o profeta ali fala, vá, faz um bolo de a mim primeiro e depois a senhora vê que não vai acabar. É interessante que Jesus aqui não só dá um exemplo gentil, mas também dá um exemplo de fé. Ele já rebate automaticamente a fé que lhe faltava naqueles homens. E depois, é muito interessante ver que, nesse caso, a bênção de Deus vai até a mulher. Estava
necessitada. Depois Jesus vai e cita um outro exemplo, um segundo exemplo, que é: no tempo de Eliseu havia muitos leprosos, mas nenhum leproso Israel foi curado, a não ser Naamã, o sírio. Nesse caso foi a pessoa que foi ter com uma bênção. E é interessante que é mais um gentil e mais uma questão de fé. Porque havia Naamã, governante sírio de alta conduta, acostumado com guerra, está com lepra, e havia uma jovem que estava no meio deles, e essa jovem disse: olha, se ele conhecesse o profeta dela na nossa terra, ele até poderia ser curado. Então Naamã vai ter como. E Naamã é curado, através também de um ato de fé. O profeta nem observa, diz assim: olha, vai mergulhar 7 vezes no Rio Jordão. Primeiro ele se queixa um pouco, fala: eu achei que um homem ia me receber, eu até trouxe uns presentes para ele, não é? E achei que ele ia me receber, ia tocar, ia pôr as mãos em mim e ia me curar. Mas ele não fez isso, nem disse que o profeta foi para nadar no Rio Jordão. E Naamã cita: olha, há 2 rios, há um rio tal e o outro rio, que são os melhores. E por que no Jordão? Então, até que uma pessoa diz: olha, se ele me pedisse uma coisa difícil, eu fazia isso. Agora ele vai pedir uma coisa assim: vai e mergulha. E ele foi, mergulhou e ficou sarado. Então, eu achei muito interessante nessa palavra, nessa resposta de Jesus que ele faz, citando dois casos, uma questão de fé. E depois a gente vê que o final da história aqui está um capricho. O povo não reconhece. O povo sem fé, coração duro, vai e rejeita. E ainda vai e mandou fora. Não é? Eles não se aguentam, eles não se continham. Para eles aquilo ali estava sendo muito difícil. Tiram Jesus do lado, levam até para tentar matá-lo. E Jesus vai e escapa. É importante ver o que acontece depois, que é o que Jesus, Jesus faz. Volta com Cafarnaum, cai Nazaré, volta com Cafarnaum. E a gente pode ler aqui, nós lemos só o início ali, que ele vai para Cafarnaum e começa a ensinar na aula, na sinagoga. E começa a ver o quê? Fazer maravilhas, as pessoas acreditarem, as pessoas aceitarem. Se nós formos aqui a correr um pouco mais à frente os textos, nós vamos ver que aqui nós temos a cura da sogra de Pedro, um endemoniado e por aí vai. Agora, o povo seu, o povo que o conhecia, ou seja, o povo de casa, o rejeitado. Incredulidade, dúvida ou falta de fé. E eu queria compartilhar com os irmãos pelo menos 3 ensinos que esse texto pode nos deixar, que nós podemos aprender com ele. Primeiro, a valorização de quem está do nosso lado. Nós temos a tendência, às vezes, de subestimar ou desvalorizar aquele que nós julgamos conhecimento. E acontece como nós vimos aqui. Nós achamos que o fulano. E acontece isso com Jesus. Jesus, eles viram Jesus crescer, eles viram Jesus a fazer, a passar sua juventude, a dizer para quem dele, e ele estava se desenvolvendo, tanto que ele estava na sinagoga a ensinar, e até então ele não estava problema com isso. Só que depois, né, até o momento, deixava completamente motivado, desvalorizado, e subestimava até a pessoa. Então, o que nós devemos fazer? Não subestimar, valorizar as pessoas que estão ao nosso lado, e deixar de lado esse eco que faz do ditado popular, que é: o santo em casa, o santo em casa não faz milagre. Nós temos que ser pessoas que inspiram, alavancam as pessoas se desenvolverem, porque elas podem estar sendo instrumentos de Deus nas nossas vidas, instrumentos de Deus para abençoar outras vidas, assim como nós também esperamos ser, não é? E assim, da mesma forma que nós esperamos ser bem recebidos e ser bem apoiados, nós devemos fazê-lo também. Não podemos duvidar.
duvidar da capacidade das pessoas. Nós temos dificuldades. Dificuldades aparecem. Mas nós devemos acreditar que Deus está a fazer essa vida, Deus está a fazer essa vida desenvolver, e assim pode ser um instrumento grande em suas mãos. Deus usa da maneira que quiser e da forma que quiser. Um segundo ponto, uma verdade espiritual que eu queria também compartilhar com os irmãos, é a forma de familiarização com o nome de pessoa de Jesus. O nome que estamos acostumados a ouvir, né? E esse hábito de ouvir a Jesus, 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 pode nos levar a um lugar de conforto. Ah, em nome de Jesus. É, em nome de Jesus. Só que leva-nos num lugar de conforto e nos tornamos, às vezes, insensíveis. Nós familiarizamos tanto com a pessoa de Jesus que nós ficamos igual a esses de Nazaré. Só contemplamos aquilo que os nossos olhos veem. Não conseguimos ir além. Não conseguimos ficar ali. Só ficamos a ver Jesus como um carpinteiro, talvez. Nós precisamos familiarizar com o nome de Jesus, sim. Nosso querido, nosso amigo, nosso Senhor, como acabamos de cantar. Só que não podemos ficar assim, não familiarizado ao ponto de ficar insensível. E um coração sensível não consegue ver as coisas de Deus. Não consegue desenvolver. Porque aqueles judeus supostamente conheciam a palavra de Deus, aqueles judeus sabiam qual era a pessoa de Jesus, mas estavam completamente endurecidos e acostumados. Imagina o tanto de vez, talvez, que eu não, naquela época não tinha o Novo Testamento, tinha o Velho Testamento, mas imagina o tanto que eles não liam e reliam os textos bíblicos, e quando vem o Messias, eles não reconhecem. Impressionante, não é? E um terceiro ensino é a questão da nossa fé. Acreditar que Jesus é Deus encarnado é crer realmente no peso que nós dizemos que é a palavra de Deus. É uma questão de fé, é uma questão de acreditar que Deus tem. A palavra de Deus tem o mesmo valor que as palavras de Jesus. Eu creio que uma imaginaria é maravilhoso ouvir Jesus a falar. Imagina que tão bom que seria, não é? Sentar, ouvir Jesus ensinar. Mas, irmãos, isso aqui tem uma certeza, não é? Nós não dissemos que isso aqui é a palavra de Deus. Nós não cremos que isso é escrito por homens, inspirado por Deus, vida de Jesus. Expressa aqui o homem que mudou completamente a história, que mudou completamente tudo. Não tem coisa boa essa palavra do que nós estivéssemos ouvindo a Jesus a falar. Se nós acreditarmos, se nós assim vivermos, nós poderemos falar igual de cinema. Naamã, depois de ser curado, disse assim a Eliseu. Eliseu, eu trouxe uns presentes para ti. Quer? Não aceito. Quem curou foi Deus. Mas olha, então eu posso levar um cabo de terra daqui para lá, e ele leva até de onde estava Eliseu para lá. E ainda perde Eliseu. O meu comandante, o rei, ele se prostra diante dos deuses, mas não leva a mal. Quando eu for, eu vou fazer com ele. Mas eu conheço que só há um Deus. Só há um Deus verdadeiro. E esse Deus é o Deus de Israel. Essa foi a declaração de Naamã possível. Um gentil. Um homem que teve fé. Um homem que teve a crer que Jesus era realmente o Filho de Deus. Que nós possamos ter esse mesmo tipo de visão, essa sensibilidade, e não nos tornarmos insensíveis, endurecidos, e aquilo que
que para nós não é relevante, aquilo que para nós não é importante, se torna irrelevante e deixa de ser importante. Então, que nós possamos na nossa vida ser sensíveis à voz de Deus, ser sensíveis para identificar quando algo vem de Deus, ou não vem de Deus, valorizar a pessoa que está ao nosso lado, que às vezes pode estar sendo instrumento de Deus para nos abençoar, e que nós possamos ter um coração, uma visão do reino de Deus, e viver assim, dessa forma. Ter uma fé que surpreende a Jesus. Nós estudamos aqui um tempo atrás uma fé que surpreende Jesus, lembra do seu comunhão? Falaram, nem precisa chegar aqui, eu não sabia onde te receber. Se apenas o Senhor falar, vai curar o incerto. E a Bíblia diz que Jesus ficou surpreso com a fé que ele realmente tinha. Agora, nós não podemos ter nenhum desses homens estudando a palavra de Deus, na sinagoga, aprendendo, fazendo e tendo dúvida, é normal, mas uma dúvida que não nos leva a crescer, uma dúvida que nos faz nos apontar e desesperar. Uma fé morta, que é a Bíblia diz que a gente tem uma fé assim. Se uma fé pequenina pode mover uma montanha, aqueles homens não tinham fé nenhuma. E incrédulos, é difícil de falar assim. Os homens estavam com o coração muito incrédulo, a ponto de levar Jesus praticamente para. Queriam mandar no precipício. Jesus é que escapa, senão ele ia ler abaixo. Nós, às vezes, temos uma decisão ou sim ou não. Aquilo que nós, muitas vezes, não aceitamos da parte de Deus, nós rejeitamos. É difícil ouvir, mas é a verdade. Então, que os irmãos possam ficar com essa palavra, eu fico por aqui, que o Espírito Santo possa ministrar no vosso coração aquilo que foi falado. Uma mensagem maravilhosa, os irmãos. Releiam, estudem, vejam o que Jesus fez pela crescer nessa fé, nós precisamos crescer nesse desenvolvimento que Jesus quer nos usar, Jesus quer fazer em nós, e que nós possamos ter a mesma paixão que Cristo teve aqui, de salvar as pessoas, salvar os gentios, porque o mundo para fora precisa de você, precisa de mim. Nós viemos para aqui, cultuar o Senhor, e não há alegria maior para o crente quando você está feliz. É partilhar aquilo que você vive. Partilhar com todos aqueles que estão ao seu lado. E é isso que Deus espera de nós.